Falava ao sul. A gente tá de chute. Com a perna direita, cobia a área, chama aqui. Grito. Apte aqui, chute frontal. Apte aqui, chute frontal. Um. Dois. Três. Levanta a mão em postura de luta, chuta, tá, filho? Levanta a mão em postura de luta, boa, filho. Bandalte aqui, bandalte aqui. Um, dois, três. Taca lateral. E outro aqui. Chute lateral. No pé. Um. Dois. Dois. Cinco. Taca pé. Grito. Pacate aqui. Se pular externo. Pacate aqui. Um. Taca a perna. Dois. Dois, olha a base. Corrige a cubir, base grande, 90 graus. Fecha a mão. Ante aqui, circular interno. Ante aqui. Um. Dois. Dois. Apte origui, elevação frontal. Apte origui. Um. Dois. Apte aqui, tuyo, apte aqui, um, dois, come on, jump, jump it, vai aqui, bondão de ar, técnica base, ataque e defesa, pua, apu, biarema aqui, fez embaixo, avança, apu, bi, bandê, montão, tigre. Um, soco no meio. Dois. Dois. Chuta. Apo, biogui, tirigui. Apo, biogui, tirigui. Entrando hoje. Um.